gente, apareci agora, vocês viram que eu comecei o vídeo aí e não falei com vocês, né? Pra também não ficar uma coisa assim repetitiva, eu quis começar mesmo na lavagem. Vocês viram que eu já lavei os vidros aqui da sala, lavei esse daqui também, da porta. É, eu queria mostrar pra vocês mais cedo, quando começasse, logo começasse o vídeo, mas não deu por causa do som e pode dar direito autorais, mas eu vou ver se eu consigo mostrar agora ali, ó. As roupas já estão todas lavadas. Ó, ainda tá zoado o barulho. Eu não vou muito com vocês pra cá, porque tá dando pra ver. Queria passar assim na cordinha pra ver que eu iniciei logo aí lavando as roupas. E queria mostrar, mas por conta do som que tá lá, não vai dar pra eu estar mostrando de ponta a ponta pra não dar direitos autorais, tá bom? É, já quero convidar você, se é novinho aqui neste canal, se inscreva. Deixa aí joinha que isso ajuda muito. E vem terminar a faxina comigo. Eu vou ver se eu também consigo mudar de lugar os móveis. Eu queria pegar essa mesa, ver se eu coloco aqui ou pra cá, mas não sei, o espaço aqui não é pequeno não, tá vendo? Tem todo esse espaço aqui, mas eu não sei como é que vai ficar aqui. Mas aí eu vou ver se der, a gente vai mudar esses móveis pra a cara ficar com uma cara nova, tá bom? Thank you.
lado ficou assim, ó, tudo, tá vendo? Tudo limpinho. Pra cá também, ó. Deixa eu mostrar, coloquei a mesa pra aqui, tá vendo? A mesa onde ficou, vou colocar. Coloquei a mesa. O sofá ficou aqui. Tá ruim pra mostrar. Bugando, meu Deus. Ó, tá vendo? Vamos lá. Depois fica aquela baguncinha, mas depois ajeita. Tirei ali, ó. Pra mudar um pouco. Depois tira aqueles negocinhos dali. Aqui ficou tudo limpinho. As roupas ali lavadinhas, tá vendo? Não dá pra mostrar pra abrir, porque senão dá direitos autorais. Depois eu vou abrir aqui as cortinas. Mas o resultado todo é esse aqui da casa. Deixa eu ver, chegar pra cá. Vim pra cá pra vocês verem. Tá vendo aqui, ó? Peraí, deixa eu ver se foca, tá bugando. Tá vendo? Ai, mostra. Gente, já quero encerrar o vídeo com vocês. É muito corrido aqui, é complicado aqui pra fazer faxina, porque aqui o som é de um lado pro outro, aqui, ó. O som aqui é de um lado pro outro. E aí acontece que se a gente deixar tudo aberto, não tem, tem aquela preocupação porque não dá direitos autorais. E aí ficou um pouco assim, meio que esquisito. Eu não fiquei muito à vontade para fazer essa faxina, porque não podia deixar tudo aberto, toda hora tinha que fechar por conta da zoada, preocupada. Agora mesmo tá uma zoada aqui de som. Não sei, tomara que não saia no vídeo para não dar direitos autorais. É, eu percebi que na hora de eu mostrar para vocês aí andando, ficou bugando. Não sei como é que vai aí na hora da edição para vocês, como é que ficou. Mas o resultado da faxina foi essa. Aí eu quero já me despedir. Despedir aí o vídeo com vocês. Dizendo pra vocês, se gostou, deixa o joinha aí, ó. Fortalece muito o canal. Ativa o sininho pra vocês não perderem nenhuma notificação de todo vídeo que nós postarmos por aqui. É, vem fazer parte da nossa família. Você que caiu aqui de paraquedas, te convido, se inscreve. Deixa aí nos comentários abaixo o que vocês estão achando, tá bom? E que Deus abençoe e dê um ótimo final de semana pra vocês. Ah, lembrando de outra coisa. Pra lá pros quartos, pro banheiro, eu não mostrei, porque é na mesma semana que Moisés fez a faxina. E tá tudo organizadinho pra lá. Por isso também, pra o vídeo não ficar comprido, tá bom? Por isso que eu não mostrei nos quartos e no banheiro. Tá tudo arrumadinho, que é a mesma semana que Moisés fez aquela faxina. Tá bom? Deus abençoe, fica com Deus e tchau.